Vó, um tanquinho de gente. É, depois precisa cortar essa coisinha do teu dedo, se enroscar em alguma roupa. Acho que já sumiu. Tá bem pequenininho aqui, vó. Cortou, tava grande. Aqui, ó. Tava grande. Bem coisadinho, ó. Depois nós vai tirar lá, ó. É, tá. Com cuidado, porque ele não para um minuto. Ele não para um minuto. Olha os pezão dele, vó. É. Esse aí, né? Olha. Ô, Aninha. Amor, pega as duas coisinhas do pé dele. Tá geladinho o pé. Mas tá calor, Caio. Mas tá gelado. Mas é normal, o pé não mais gelado. É. Mas não tá gelado de frio, não. Tá normal. Mas vai ficar roxo, ó, Ana. Tá normal, Ana. Vê pra você ver. Não, eu já vi que... Tá normal. Não tá frio. Não tá, não. Ah, não, pensei que tá. O pezinho dele fica geladinho mesmo. Olha que pezão, vó. Dá uma olhada, ó. Logo, chega... Tá uma olhada no pezão. Começa a chegar o frio. O pé do Caio, olha, Ana, o pé do Caio. As unhas do Caio, olha aqui, ó. Olha, é igual as unhas do Caio. Olha, Caio, teus dedão aqui em miniatura.